Bom, Egghunt, seja bem-vindo mais um vídeo. Então, cara, faço tudo que eu fizer aqui, você vai ter que seguir em ordem, vai ter que ir alguns brinquedos aqui e ele vai desbloquear uma porta secreta. Então, vou deixar a velocidade nesse vídeo pra você ver todo o processo que eu fiz e vou dar algumas transições do brinquedo, porque brinquedo é inútil deixar lá, beleza? Então, bora lá, cara, vamos começar. 3, 2, 1, pow! Beleza, vocês podem notar que tá tendo algumas transições no vídeo, onde troca de tela, mas o que eu tô fazendo nessas transições de tela é simplesmente esses brinquedos aqui, onde tem essas telas de brinquedo, que é bem inútil, então por isso que eu tiro e acabo tirando essa parte e tal, Zé, porque acaba demorando mesmo, beleza? Então, seguinte, teleportei aqui, se você fez nessa ordem, tudo certo que eu mostrei aqui nessa ordem, beleza, vai desbloquear uma porta secreta pra você, que eu vou mostrar aqui pra você agora, beleza? Então, segue passo a passo aí das estradas que eu tô fazendo, se você não conseguiu...
meio que acompanhar o que eu tô fazendo, é na prática, tipo, você vai achar difícil ver no vídeo, mas se você vir aqui no mapa e for pausando e for deixando o vídeo lento aí na configuração do YouTube, você vai ver que é muito fácil, beleza? Então, bora lá, vou mostrar aqui pra vocês o lugar secreto onde você vai abrir a porta secreta, vou colocar a velocidade no vídeo. Chegada aqui, você vai precisar encontrar três chaves que eu vou mostrar a localização pra vocês agora e depois você vai desbloquear o grande ovo que tá ali no meio, ok? Então, bora lá.